pérolas, preparados para mais uma aula de português? Na aula de português de hoje, você vai aprender sobre duas letrinhas que também têm um som bem parecido. Assim como a letrinha V e a letrinha F, essas duas letrinhas têm um sonzinho parecido, mas você vai conseguir identificar. Observe esse trecho desse poema. Olha só. Com o bode ninguém pode. É bicho de chifre, de barba e bigode. Olha só, essas duas palavrinhas, bode e pode. Qual é a letra que começa a palavrinha bode? E a letra que começa a palavrinha pode? Você já conseguiu identificar. São essas duas letras aí. A letrinha B de bode e a letrinha P de pode. Veja só que a letrinha B e a letrinha P tem um sonzinho bem parecido. Preste atenção no som quando a prof Z. Som da letrinha B. E agora o som da letrinha P. Conseguiu entender? Então, quando nós falamos bode, nós temos o som da letrinha B. E quando falamos a palavra pode, nós temos o som da letrinha P. Vamos observar mais um pouquinho esse som em outras palavrinhas? Vamos lá. Sobre a letrinha P, nós temos a palavrinha pato, panela, pinto, pipoca, pirulito. Veja o som da letrinha P. Muito bem. Agora, para ilustrar um pouco o som da letrinha B, nós temos algumas outras palavrinhas, como por exemplo, bola, bala, bico, borracha. Muito bem! Veja o som. Quando eu falo aí, ó. Panela, panela, panela. É diferente de quando eu falo o som, por exemplo, bala, bala. O som da letrinha P estoura na boca. Pá. O som da letrinha B, não. E aí, meus amores, você vai conseguir agora diferenciar a letrinha P da letrinha B? Vamos lá, que tal treinarmos mais um pouquinho? Beijos e até mais!